Mano, vamos ganhar essa bosta. Pelo amor de Deus. Que nada. Quer jogar de depressa agora, Dave? Pega uma Widow aí, ô. Esse Patricinho. Ó, cuidado com o... Cuidado! A gente tá dando dano demais. Ai, vamos morrer, vamos. Errei o zip na cara. Ah, vai se fuder. Finalmente comigo ele traz um Reaper. Será que você é um alvo fácil, Bel? Obrigado, hein, mano. Deixa ela dormir, deixa ela dormir. Meu Deus, é muito dano. Faz o quê? Não. Olha, eu acho que o Moriza podia dar, hein? Alguém tá dormindo nessa porta. Tá louco, hein?
confio em quem? Dúvida ainda. O tanque que estiver morrendo. Azar aqui sozinho. Ih, vamos dormir aí. Ah, faz isso não. Pega a farinha não. Eu duvido dar um zip, né? 3, 2, 1. Se você falar que duvido, já aceitava. Mas quem é que vai dar dano daí, ô Carol? Pô, foi mal. Recupera o corpo.
ideia, mano. Mas também é um pouco, eu sou fudido. Ai, meu Deus! Nossa, esse Reinhardt ainda ficou vivo, velho. Ah, esse Reinhardt tem que morrer, hein? Ah, não. Cadê o bicho? O vídeo todo mundo quer chegar. Vai morrer não, Ana. Ó, ó. Dormindo aqui, ó. Pode ir atrás da Mercy, né? Além do macaco. Ah, atirei sem querer no ar. Eu fiz teabag nele, velho. Eu vou te dormir.
Deixa a minitiba vivo, deixa a minitiba. Ah, agora fodeu. Ele vai matar ela. Tem problema não, tem problema não. Tô com outro alguém. Tá com outro? Calma aí, eu já matei outro. Nem serenim. Pode entrar, outro. Dá, dá pra cima, dá, dá pra cima. Macaco matou. Me ajuda, preto em mim. Preto em mim. Preto em mim. Preto em mim. Para.
fazendo o que posso. Para com o jogo. Oh, precisa aumentar essa cura aí, velho. Ah, mano. O Reaper se caindo, não tem como matar a fase, não. Quantas barreiras eu já acertei? Ou 43. Tem 43 barreiras? Sim, você quer ser o nome? Será que eu olhei errado? Será que eles vão provar do próprio remédio para a Mercy? Eles nem sabem falar. Sim, é isso que você quer ver? É isso que você quer fazer? Vamos lá, cuidado, cuidado. Não tô vendo ninguém pra empurrar, o Lúcio ali. Ah não, tanque. Ha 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 ha!
É, nem não, é, é que só tem uma mesmo, nem, a outra tá com uma fara. Nem Reaper, eu devo ter L2, pra minha cabeça. Tchau, Lucio! Tô tentando, mas você foi pra frente e fazer aí, né, velho? Tem um shield, usa o shield. Já foi me ver? Meu barco tava passando ali, cara. Tá, eu vou voltar. Vai, matem alguém. Escolhe alguém e mata, velho. Ah, essa tem duas últimas de frente. Ó, um pra trás. Todo mundo morreu. Cara, a gente ulta e não mata ninguém, velho. Eles usaram as duas ultas defensivas. Tem que matar ninguém, velho. Não pula não, deixa eu ver as cartas. Não sei quem tá falando. Cara, sério? 49.